ao vivo, sempre no primeiro segmento do nosso programa. Silmar César Miller, sextou, bom dia. Sextou, meu caro, bom dia aos nossos amigos do canal Agro Mais. Que diga pra mim. Está meio gripado ou não? Não, nada. Então afrouxa o nome da gravata aí, porque saiu a voz, saiu um pouquinho. Porque tá todo mundo meio gripado, né? Não tem jeito, com essas mudanças de tempo aí, é um vai e vem que ninguém escapa. O que você temos... sabe, Tavinho, que eu nunca tive gripe na minha vida. Não sei o que é isso. Nunca? Nunca tive dor de cabeça também, não conheço o que é dor de cabeça. É, dor de cabeça eu nunca tive também. Eu tenho pressão alta... tomo remédio, mas eu descobri, porque eu não tinha nenhum sintoma, eu descobri durante uma rotina médica dos check-ups que a gente tem que fazer, eu descobri e aí eu controlo a pressão. E sabe que, aliás, vale como alerta aqui, né? Depois de uma certa idade, algumas pessoas mais cedo, outras mais tarde, mas todo mundo acaba desenvolvendo um aumento de pressão. Isso porque as artérias começam a ficar endurecidas e comprimidas e o bombeamento do sangue é mais difícil. Então, se você não toma remédios para controlar a pressão, você tem um risco altíssimo aí de acidente vascular cerebral, o AVC, né, ou derrame, como muitas pessoas chamam, ou até o infarto do miocárdio, o infarto cardíaco. Então, é sempre bom fazer rotina. Os exames hoje servem para você pegar a onça antes do pulo, né? Aí vive mais tempo, mais tranquilo, mais sossegado. Mas que bom que você nunca teve gripe. Eu sempre tive um pouquinho de gripe porque eu sou muito alérgico, muito atópico. Então, eu sou muito sensível a mudanças de estação, mudanças de temperatura, mas assim, nunca me derrubou, não. Nunca me derrubou. Bom, vamos lá para a nossa vaca fria, não, vaca quente, que é o nosso negócio aqui. Cotações. Davi, o petróleo voltando a subir hoje. Continuar de olho lá na questão do Oriente Médio. Não há perspectiva imediata aqui de resolução da situação por lá. Pelo contrário, a situação se agrava cada dia que passa, tanto em perda de vidas humanas, como também na questão geopolítica toda. Ou seja, não se sabe o que vai acontecer em termos de desdobramentos aqui para frente, porque a situação está bastante séria por lá. Então, o petróleo refletindo exatamente o que acontece por lá, é o Oriente Médio, com alta forte aqui de 1,1% de novo, ontem já subiu bem, a 93 dólares e 40 centavos o barril do tipo Brent, que é exatamente referência para o nosso. E, aliás, aqui a Petrobras já acaba de anunciar um aumento no diesel, né, já por conta dessa situação. A gente já vai comentar isso. Bom, mercado financeiro com o dólar caindo um pouquinho, agora há pouco, 0,1%, R$ 5,05 a cotação da moeda americana. Mercado de ações está devagar, está fraco, volta a cair o índice Bovespa, 0,4% nesse momento. Mercado de commodities agrícolas. Ontem tivemos uma predominância de altas, hoje o mercado já recua novamente. Soja na Bolsa de Chicago caindo 0,5%, milho também um pouquinho, 0,2%. Arroz está estável. A exceção é o trigo. Trigo com uma alta aqui de 0,3%, preocupação com a produção mundial. A gente vai comentar isso daqui a pouco, saíram dados novos sobre trigo. Na Bolsa de Nova York, café arábica sobe 0,6%, cacau também 0,4%. Na contramão aqui, o algodão está caindo bastante hoje, correção forte 2,6%, mas ontem subiu. Açúcar também cai 1,1%, suco laranja também pequena queda de 0,1%. E o boi gordo, mercado futuro da B3, subiu ontem, mas já volta a cair na nossa B3 aqui em São Paulo, 0,3%. Tá vendo? Bom, vamos lá, vamos começar por esse aumento aí do diesel que saiu nessa manhã, né? De novo, não há controle sobre preços porque é uma commodity internacional e ninguém vai ficar segurando o rojão do prejuízo, né? Pois é, Davi. Para compensar, uma pequena redução da gasolina, mas do ponto de vista econômico, o diesel é muito mais importante, né? Porque isso que move os caminhões. O Brasil é muito dependente ainda do transporte rodoviário. Estamos aqui no início da produção de uma safra nova, então isso afeta transporte de tudo que é tipo de mercadoria e, no caso de safra agrícola, aumenta o óleo diesel, aumenta o custo dos nossos produtores que estão iniciando o plantio de uma safra nova agora, particularmente soja. Tem arroz sendo plantado também, daqui a pouco já vai ter algodão para ser semeado, tem o milho de primeira safra também sendo plantado nesse momento. Tudo isso significa encarecimento do custo do diesel para a movimentação dos tratores nas lavouras para essa fase de plantio. Então, é mais um custo para o nosso
produtor de grãos aqui, que já vem sofrendo com preços baixos do seu produto. O caso da soja, que está ainda patinando, deu uma pequena melhorada, mas não muito o suficiente ainda. Milho segue com os preços extremamente baixos. Só o arroz aqui, que realmente está mostrando uma reação positiva, e o algodão mais lá para frente. Mas, então, isso afeta o custo de produção e diminui, claro, a margem dos produtores, ou seja, mais uma preocupação para o nosso agricultor nesse momento crítico de início de plantio, onde ele já vem sofrendo bastante com chuvas demais no sul e falta de chuvas na região central e também no norte e nordeste. Ou seja, tudo isso significa custo em replantios sendo feitos em algumas regiões, que é prejuízo certo, que tem que plantar, tem que gastar de novo, né? Por conta do clima que, por exemplo, no centro-oeste está extremamente seco. Não tem condição de plantar. Se você plantar, você perde pelo excesso de temperatura, acima de 40 graus, como é o caso do Mato Grosso, e sem um pingo d'água no solo, né? Então, realmente, uma preocupação grande com a safra nova aqui e agora mais um aumento do combustível, né, ainda por cima, né, Tavinho? Pois é, ontem, quando eu entrei com o pessoal da Estância Bahia, lá de Cuiabá, o Leonardo ainda brincou comigo, falou, quanto você acha que está a temperatura aqui em Cuiabá? Eu falei, deve estar uns 37. Ele falou, se tivesse 37, estava bom, estava 41. Aí ele falou, e aí em São Paulo? Eu falei, aqui está 17. Ele falou, puxa vida, que saudade. Cuiabá hoje já estava com previsão de 44. Eu vou confirmar com ele depois. Atenção, pessoal da Estância. 44. Eles nos assistem aí, já fica esperto aí que eu vou querer saber. Daqui a pouquinho com a Luísa Cardoso também. E, aliás, uma chuvarada no Paraná ontem, hein? Causou muitos e muitos problemas lá em dezenas de cidades. O tempo não anda perdoando, não. Ainda ontem eu fiz uma entrevista aqui com uma especialista de uma agência sobre a previsão para a safra mundial de grãos. E ela falou aí em alguma redução, mas ainda bem dentro de números que não ameaçam o abastecimento e a distribuição geral. Como é que você viu essa previsão aí do Conselho Internacional de Grãos, que reduziu um pouco aí a previsão para a safra, o ciclo 23-24? Especificamente, você tocou na questão do trigo, né? Poucas alterações, na verdade, também. Pelo menos por enquanto não há nada dramático acontecendo. É um pequeno corte aqui na estimativa da produção de milho, em torno de 3 milhões de toneladas, uma produção de 1 bilhão e 200 milhões, né? Quase nada, né? Arroz também uma redução pequena de 2 milhões de toneladas, soja menos 3 milhões, mas em todos esses três casos é uma produção ainda bem maior que a do ano anterior, do ano passado, que teve problemas muito sérios em termos de clima, por exemplo, no hemisfério norte. E também aqui no sul, né, foi o caso da Argentina, por exemplo. No trigo, sim, houve aqui um pequeno ajuste para cima em relação à previsão de setembro, essa aqui é de outubro, mas é uma produção bem menor do que a do ano passado. Então, o trigo merece um pouco de atenção. A produção do ano passado foi de 803 milhões de toneladas e agora cai 18 milhões para 785, segundo essa nova estimativa divulgada ontem pelo Conselho Internacional de Grãos, que reúne os principais países exportadores. Vocês têm uma estatística própria lá, às vezes difere um pouquinho de outras fontes, porque eles cuidam mais da questão dos países que eles têm mais importantes, ou seja, dos países que são mais importantes em termos de comércio internacional. Então, o trigo subindo um pouco hoje em função dessa estatística, que está confirmando realmente uma safra bem menor que a do ciclo anterior. E o trigo ainda tem alguns problemas pela frente. A Argentina já vem sofrendo de novo com perdas na safra, ou seja, esse número pode cair mais. E a Austrália também, são dois grandes exportadores aqui da região do hemisfério sul, né? O hemisfério norte já está com a safra mais ou menos consolidada. O hemisfério sul ainda tem possibilidade de novidades aqui em termos de queda na produção. Isso já vem acontecendo. O governo argentino já andou cortando aqui, inclusive foi ontem, se não me engano, novamente a estimativa da produção argentina por clima desfavorável, principalmente falta de chuvas no nosso vizinho aqui na América do Sul, tá vendo? E o IBCBR, que é uma espécie de prévia do PIB, que caiu aí mais forte do que o mercado esperava. Como é que você viu? A expectativa do jornalista aqui era de uma queda, né? Mas era de uma queda de 6,60%. De agosto sobre julho, né? E aí veio pior do que isso, veio 0,77%. Então, isso cria um sinal de alerta aqui de que o PIB, o fôlego do PIB, parece que está dando uma parada aqui, vinha bem até agora há pouco, e agora dá uma paradinha. No acumulado do ano, ainda está acima de 3%, 3,06%. E nos últimos 12 meses, o acumulado de 2,8%.
O governo, o Ministério da Fazenda, vem apostando aqui num crescimento de 3,1%. Tá difícil chegar lá. Não chegou perto disso ainda, embora exista essa possibilidade, ou seja, está começando a dar uma patinada aqui. Os próprios organismos internacionais vêm apostando até num crescimento maior, 3,2%, 3,3%. Não é o que essas prévias do Banco Central, ou essa prévia particularmente, vem mostrando como tendência, Tavim. É bom ficar de olho. Ok, então. Sexta-feira, hein? Um bom final de semana para você. E o tempo parece que vai continuar desse jeito. Vamos saber daqui a pouquinho aqui em São Paulo, na previsão da Climatempo com a Luísa Cardoso. Tá bom? Bom final de semana e até segunda, Silmar. Boa tarde, boa semana, até segunda-feira. Até lá.